coquita. Tá de coquita mesmo. O gabinete só tem de teto. Você é uma quinta, um guincho para cá. Olha, vai chegar aqui. Dá aí um guincho, amigo, aí que é que treme. Olha, desvia para aí. Oh, meu Deus, já ficou ali, não? Já está. Já está. Ali está rico. Aí está muita mola, aqui está mais. Temos que dar a volta. Temos que dar a volta para te buscar. Mas o sequeira passa aqui. Né? Não passa, não. Passa, passa. Não passa, não. Está muita mola, pá, ele assenta. Olha! Aqui ao lado! Não passa! Bora! Por ali! Por aqui não! Por ali! O sequeira vai ficar já aqui. Ai, meu Deus. Dá para passar ou não? É pá, não. Já vai ficar também. Agora fica aí. Não, para aí não. Aí não, era sempre para aqui, para este lado. Está sempre, chega. Olha, era sempre para este lado. Era sempre para ali. Foi. Olha. Dá para dar a volta. Eu sei, e vai-se ali para aquele lado. Ali pela frente. Eu sei. Problemas. Como é que é? Problemas. Oh, peraí, quem é que é problema? Bem, mas o problema... Olha, passa aí na água. Ricardo, diz-me só uma coisa. Tu tens um sítio para engatar, aí o guincho ou... O fim da água, para cima, dá para passar. À frente? Dá, dá, o meu deu. Olha lá, não tem tração, mas passaram. Não vamos ficar aqui toda a gente. É? Todo aquele lado. Aí, encostado à esquerda na água. A sério, dá-lhe barrote e vai sempre para o fundo. Mas dentro da água? Sim. Sim! Ah? Sim. Não vai Vamos dar a volta. Bora lá dar a volta, vai. Eu quero ficar atascado também. Olha, então, lá, monta lá tudo. Vai lá, tira a primeira do carro. Opa! Tira a primeira do carro. Vamos embora antes que seja noite. Depois não saímos do carro. Olha lá. Vamos lá para o esqueleto, era melhor a gente ficarmos todos atascados. Até o fim.